Sobe. E você? Não se preocupa com isso? Com o quê? Ué, vai passar a vida inteira sem beijar ninguém, Léo. Giovana. Ai, é verdade, né? Quem é que vai querer me beijar? Aqui é o 211? É, aqui sim. Como é que se chama? Gabriel. Ai, eu vou te falar uma coisa. Esse menino novo é muito fofo. Ai, quem sabe ele não é meu príncipe encantado. Tchau, Léo. Tchau, Gabriel. Você sempre foi assim, Léo? Sempre. Então quer dizer que você nunca viu o rosto da Giovana? É, o Gabriel. A gente vai fazer trabalho. Eu combinei dele me encontrar aqui. Sei, sozinho de noite no escuro. Mãe, pra mim é sempre escuro. Léo. As coisas estavam ótimas antes de você chegar. Agora eu não tô nem mais falando com meu melhor amigo. Aê, Leonardo! Vocês estão ficando loucos? Muita coisa vai acontecer na sua vida, muita coisa vai mudar. Ei, Leonardo, namorado novo?